Leve seus jogos para celular para outro nível com os gamepads da iPega, que agora está com promoção imperdível de $25 por apenas $19. Garanta já o seu no link aqui na descrição desse vídeo. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E pessoal, é o seguinte, hoje trago para vocês mais um Vainglory News. E cara, a notícia é absurdamente boa. O Vainglory acabou de anunciar a nova skin do Samuel, isso mesmo. Samuel Transcendente está chegando a Halcyon Fold. Ainda não foi revelado qual será o nível dessa skin, porém, pelos seus efeitos visuais, tenho plena certeza que essa skin será de nível lendário. Ainda não foi divulgado nenhum vídeo mostrando a gameplay dessa skin como ela realmente está em jogo. Porém, assim que disponibilizou mais uma imagem mostrando como essa skin está em jogo, então confere aí. Como vocês podem ver, todas as suas habilidades aí têm mudanças visuais, a skin está incrível. As mudanças na skin foram as seguintes. Novo efeito de brilho verde em todas as habilidades. Mochila triangular de energia. Ataques digitais. A sua ultimate cria um botão de adormecer no solo, seguido de uma caveira pixelada verde. Parte do cabelo e da sobrancelha foram raspadas. Cabelo verde e roxo. Sobretudo de couro preto com detalhes prateados. E a logo do Vainglory estilizado. Pacotes de recarga de energia. Braços cibernéticos. De fibra de carbono com articulações e parafusos dourados. Varinhas de eletrochoque. E botas com bico de aço. Com todas essas mudanças, agora o Samuel é um emo cibernético. Bom, eu gostei muito, os efeitos visuais dessa skin tá bacana, a mudança dela também, com certeza terei ela sim na minha conta, gostei muito dessa skin. Agora eu quero saber qual a sua opinião sobre essa skin, curtiu? Não curtiu? Comente aqui abaixo, compartilhe a sua opinião. Então é isso jovens, esse foi o Vainglory News de hoje, curtiu? Deixa aquele seu joinha, compartilhe com seus amigos, se for novo no canal já sabe né, clica aqui embaixo no botão de inscrever-se e ativa as notificações no sininho para não perder nenhuma futura novidade. Até a próxima e nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!